Fala galerinha do YouTube, tudo beleza? Deixa eu ver como eu vim pra vocês. Hoje, galera, eu trago pra vocês mais uma transmissão pública, malandro. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like de vocês aí. Se não for inscrito no meu canal, esquece de diários. Galera, meu canal vai ficar de cinco jogos também. Então, não perde tempo, se inscreve aí, malandro. E é o seguinte, galerinha, estamos no Bad Sport do PS4, mas jogando no PS5 na conta Bop. Leozinho do DSGT, mano. É, mano, mais um dia do DSGT, bicho. É isso aí, mano, está como aqui? Nativa, galerinha. Nativa, mano, nativa, beleza? Então deixa o like aí, se inscreve no canal pra ajudar na ração do dog. Final do mês, pedigree tá caro. E queria deixar um recadinho pros senhores. Pros senhores darem uma olhadinha na descrição do vídeo aí, porque tem meu link de afiliado com alguns produtos da Amazon, mano. Se vocês forem membros Prime, vocês têm frete grátis na compra. Além de que vocês vão estar ajudando o canal diretamente comprando pelo meu link, beleza? Tem PS4, tem Xbox Series S, tem um monte de coisa bacana aí, velho. Então dê uma olhadinha aí. Caso vocês queiram comprar alguma coisa pelo meu link, mano, vocês não vão gastar nada além do valor oficial do produto, beleza? E o Critical Agility tava na outra sessão, mano. No outro vídeo meu aí que a gente jogou e tal, na praia, que eu dei um couro no mano lá, velho. Dei um couro no maninho, velho. Na moral, olha isso, cara. Nossa, mano. Como que chegou, velho? Ah, pelo amor de Deus, né, cara. Que loucura, rapaz. Loucura, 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 hein. Será que esse cara... Não, acho que esse cara aí não joga imortal. Mas eu já joguei contra ele. Ah, ele tá perdendo vida ali. Se matou. Nossa, velho, mais um dia no aeroporto, hein. Que beleza, galerinha. Beleza, hein? Se matar, sabe? O negócio aqui vai ser meio complicado, mano. Vou matar aqui, que eu acho que ia ser rajado ali, velho. Na moral, hein? Eu acho que ia ser rajado ali, bicho. Toma, louco. Toma, louco. Caraca, mano, o NPC me atrapalhou, véi. Mano, não dá pra desligar a ligação desse NPC. Desse NPC aí não dá pra desligar, véi. Ó a merda, mano. Ó a merda, mano. Olha esse cara, mano. Olha esse cara, mano. Tá viajando, mano. Nossa, o NPC fez eu levar uma kill de graça, cara. Vai se fuder, mano. Acho que eu me esqueço, mano. Fatality se matou. Foi o Fatality que eu... Que eu dei o tiro ali, tá? Foi ele mesmo. Tem um maninho do SGT aqui, velho. Espero que ele me ajude, mano. Nossa, velho. Pega o cara do jato. O cara me matou no lança. Nossa, tá muito louco aqui, velho. Tá muito louco. Não sei nem que eu tô mirando mais, mano. Nossa! Caraca! Essa eu vi, hein? Essa eu vi, mano. Ah, eu morri de costas, velho. Costa não, sei lá onde eu morri, mano. Parecia de costas, mano. Não sei se foi de costas. Olha onde esse animal tá, velho. Olha onde esse animal tá, mano. Deus do céu, cara. Espero que o maninho do comando me ajude, velho. Na moral, olha esse cara tá, mano. Toma. Não morre nunca. Caraca. Tem um tirão nele de TBS e não morreu. Ferrou. Toma. Agora tu morre. Olha esse cara, lagadaço, velho. Ah, morri pro outro cara. Nossa, que merda. Ah, olha onde o cara me matou, velho. Ah, tá oculto, cara. Meu Deus do céu, mano. Ah, velho, eu vou... Mano,
Cansei de jogar limpo com esses porra, mano. Quero que se foda todo mundo. Na moral. Quero mais é que se foda, mano. Sério, mano. Tô tiltado, mano. Porra. Os caras tudo cara de pau, mano. Faz carro bom pra me matar. Faz a porra toda, velho. Olha esse cara, mano, não morre nunca. Aquele Michel ali tá só na lixeza, velho. Lá em cima do bagulho, velho. Ele tá lá, hein. Tendo louco, ó. Correu. E eu vou pegar aqui o Locuto mesmo, mano. Achou ruim, chora. Quero nem saber. Vou ficar... Toma. Só lixeza, mano. Só lixeza mesmo. Tá louco, mano. Os caras são muito cuzão comigo, mano. Nossa, velho. Troca, troca, troca. É, mano. Só a lixeira, cara. Só a lixeira, bicho. Olha onde os caras estão. Olha onde os caras estão pra matar, mano. Tá vendo como os caras são, mano? Os caras são foda, mano. É aquele esquema do filme do Tropa, né? O sistema é foda, parceiro. Nossa, velho. E é lixeira, mano. Dá-lhe lixeira. Pro carrinho. Já vou sair do oculto já. Vai acabar meu oculto. Toma, louco. Ah, era esse safado aqui que tava atrás de mim, mano. Que me matou naquela hora. Para de comer o bagulho, velho. Nossa, os caras tão longe, hein. Minha Nossa Senhora. Hoje é o dia do lixo. Hoje sim, mano. Foi o dia do lixo. Falo mesmo. Hoje joguei só na lixeira mesmo. Entendeu? Só lixeira hoje. Minha mãe me chamando pra jantar. Que beleza. Gravando de noite. Nem quero esse outro cara, mano. Quero só esse Michel aqui, mano. Sério. Quero só ele, mano. Só ele, mano. Mas olha onde já tá a praga escondida ali. Nossa, o Crazy matou ele. Que isso, Crazyzão? Tá puto, mano? Lá vai ele subir de novo, Michel, lá, mano. Esses caras são muito lixo, mano. Nossa, sem munição. O cara vai ficar lá atrás do bagulho, mano. Pelo amor de Deus, hein. Que merda, mano. Ah, não. Não, me matou. Eles estão juntos, olha, esses caras, agora que eu tô vendo. Estão juntinho. Ui, ui, ui. Ai.
Meu amor. Tão juntinhos das cachorrão, mano. Troca, pelo amor de Deus, mano. Olha, olha, olha. Não quer estourar. Mano, apertei 4 vezes, mano. Tô quase pra quebrar o gatilho do controle do PS5, mano. De tanta raiva que eu aperto esse botão, velho. Que raiva, mano. Nossa, velho. Ah, ataquei muito errado esse teleguiado. Muito errado. Nossa, né, ele não, velho. O cara ocultou, mano. Deve estar por aqui, sem vergonha. O moleque ocultou e tá por aqui. Nossa, velho, só suicídio, mano. Que é isso, hein? Você tá é louco. Olha aquele ser vergonha onde tá. Nossa, tem que escapar de bala de tudo que é lado, hein? Que beleza, galerinha. Aí. Acabou a munição. Entrar na missão, sair da missão pra poder voltar. Sabe o que é engraçado? É que eu não fiz o glitch da munição incendiária nessa conta, velho. Eu só troquei a munição explosiva pela incendiária. E aí, em qualquer missão que eu entro e saio, volta a munição incendiária do nada. Olha só. Se liga aí. Tô saindo da missão. E vai voltar a munição incendiária. Sabe, sei lá, Deus por quê. Ó, voltou. Tá aí. Tô fora do aeroporto, mas o que importa é que a munição voltou. Ah, não. Eu vou ter que... Ah, ainda bem que tem dois caras aqui pra se matar comigo. Esse coxa é muito escroto, né, mano? Toma, loucão. Vem com essa putaria pra cá pra te ver. Tá achando que aqui é a casa da mãe Joana, né? Que não te esconda pra te ver só. A coça vai te achar, meu amiguinho. Vem, coxinha. Vem cá, vem. Vem cá, mano. Não corre. Vem aqui com o pai. Toma. Jesus, esse cara é muito louco, velho. Esse cara... esse cara é muito louco jogando, mano. Pelo amor de Deus, o que esse cara tá fazendo na vida dele, mano? Ele corre em zigue-zague, ele... Sei lá, mano. Olha esse cara, mano. Olha esse cara. Eu tô muito admirado vendo esse cara jogar, velho. Na moral. Ah, mano. Meu Deus, velho. Mesmo que eu atirasse nele, o NPC ia me pegar. Esse cara é muito louco jogando, mano. Que porra de jogatina é essa que ele faz, mano? Eu tô muito admirado, mano. Juro pra vocês, velho. O cara vem que nem um loucão correndo, velho. Beleza, mano.
Olha, esse cara tá muito na droga jogando, velho. Ai, meu Deus do céu, cara. Vem, loucão, vem. Sei que tu vai botar tua cara, que tá muito loucão, né? Caraca, eu travei no bagulho aqui, velho. Nossa, travei, mano, na porra das plantinhas, mano. Que bosta, mano. A TBS não cai, mano. Olha, agora que caiu essa merda, velho. Ah, meu Deus, mano. Eu vou jogar que nem um louco com esse porra também. Não tá fazendo play certinho, não. Olha como ele joga, mano. Ele joga que nem um. Olha só, mano. Eu não tô conseguindo jogar com esse cara, mano. Esse cara é muito louco jogando, velho. Ai, morri. Ia tacar um lancinho lá e avançar nele, velho. 5-2 pra ele. Tá bom, tá bom. Tá bom que esse cara tá muito louco jogando, velho. Ai, caralho. Escapei. Escapei entre aspas, né? Que ele vai vir em cima. Que é louco esse cara. Bora lá tentar pegar uma kill nele. E o pau pegando aqui no... no air, na frente do aeroporto, né? Mano, deixa que esse cara é louco, ele vai querer avançar aqui, ó. Olha esse cara, mano. Olha esse cara. E eu apertando pra trocar de arma, pra trocar pro Elite, não vai. Caralho. Lenda. Esse aqui é a lenda, mano. O moleque vem que não louco e mata, mano. E o controle do PS5 não troca de mão de arma, né, mano? Como eu quero fazer, né? Fica tudo perfeito. Tudo top. Claro, NPC. Claro que eu vou ter que dobrar aqui, né? Pra o lança pegar. Bateu alguma coisa. Sei lá, mano. Esse cara é muito louco jogando. Ah, agora ele vai querer se esconder, velho. Pelo amor de Deus, hein. Os NPC, todo mundo resolveu passar aqui agora. O NPC vai entrar até na contramão ali, ó. Ah, mano, eu tenho que subir no prédio, velho. Sai daí, louco. Deixa eu matar aqui. Nossa, esse cara tá muito louco jogando, né, mano? Pelo amor de Deus, velho. O cara tem na cabeça, mano. Ó, ele me matou de novo. Esse cara tá muito louco jogando, velho. Na moral. Aí, ele morreu. Beleza. Muito louco. Esse aí tá louco. Olha como ele vem, mano. Boa, mano. Boa. Eu desisto, mano. Tu ganhou, cara. Eu desisto, eu tô pior do que tu jogando, cara. Eu já, hoje... hoje eu admito, hoje eu tô pior que tu jogando, cara. O cara, ó, o cara, ele vem muito no foda-se, mano. E aí, tipo assim, como eu falo pra vocês, eu tenho dificuldade de trocar a porra da arma no controle do PS5, porque parece que tem um delay, que nem um delay do PC aqui nessa merda. Aí o cara só vem, mano. Tá nem aí. Só vem, tá ligado? É isso, manos.
Espero que tenham gostado do vídeo. Eu tô achando engraçado esse cara jogando, na moral, sim, sacanagem. Se gostaram, deixa o like aí, se inscreve no meu canal. Beleza? É isso, mano. Meu, muito... Olha como ele vem, olha como ele vem, velho. Ele vem muito louco, ele vem muito pilhado, olha. Tá vendo? É isso que eu tô achando estranho, velho. Beleza? Então é isso, galera. Muito obrigado a todos. Valeu, falou aí. Até a próxima. 10x4 pro homem. É isso aí.